comprar uns perfuminhos, amor. É aqui no Ver o Peso. Ver o Peso é onde a Anitta gravou o clipe dela, no Chão Novinha. Aí eu vou comprar uns perfumes, que tem perfume Chama Macho. É, tem Chama Ex, Afasto. Menina, tem tudo aqui que vocês imaginar. Ó, quem trouxe?